Seis subprocuradores da República, integrantes do Conselho Nacional do Ministério Público, cobraram hoje do procurador-geral Augusto Aras que cumpra o papel de investigar o presidente Jair Bolsonaro pela atuação no combate à pandemia. Eles assinaram uma nota condenando o entendimento de Augusto Aras de que caberia ao Poder Legislativo responsabilizar agentes públicos em eventuais ilícitos. Até agora, o procurador-geral da República não comentou a nota dos subprocuradores.